Paraná, no Paraná. Eu vou vender de algum iPhone, chinelo, Jodão. Nossa, que grupo de dinheiro cheio. É como me ver dinheiro parado. Tudo pago. Agora também aquele de 25 que entrou também, tá tipo, vou pagar as coisas. Tá tira, tá tira só. Tá tira todo mundo na academia. É assim, tira lá, vou fora. Josefino, meu marido! Mas Josefino, que ele que acusa que você nem linda que eu colho com o menino, Josefino? Josefina, nós com fome na casa! Culpa de amba que fit! Nem no comida nunca tem! Mas pô, que eu cozinho! Nem que eu cozinha? Josefina, uma boca tem vergonha, Josefina! A não ser nos na casa, me culpa tudo manhanguido, Josefino! É culpa direta que corta! Direta que corta luz! Josefina, nunca tem no telefone cortado! É culpa de telecom! Menino, nunca tem dolote na casa, Josefino! Culpa eficaz que você ajuda mais pra... Ah, não, com o menino 2 meses parado com a tua escola, mano, com a ter dinheiro, Josefino. Quero ter alguma fundação que você ajuda pra mim, que é da área que eu tenho dito. Ah, fundação, Josefino. Josefino, boca tem vergonha, Josefino. Mas boca tem vergonha, Josefino. Josefino, tem dinheiro que resta. Canto com você, Josefino. Dá-me, como desgraçado, mas que se dá. Dão, com desgraça, mas que se dão dinheiro que resta, dão. 1.500. Ah, vê, graças a Deus, 1.500 com o que gasta com os dão. Não, que resta? Que resta, Josefina? Mas, Josefina, mãe, desgraçado, Josefina, olha, mãe.